sabes o que é que eu lhe disse? Ó, minha senhora, não se preocupe, que eu já sei tudo que a sua filha disse bem em confissão. Não se preocupe, não faz mal, porque o noivo nunca dá por isso. Pobre Miguel, Deus o guarde. Deus o guarde, o quê? Deixa lá Deus descansado, porque ele com a virinha que teve cá embaixo vai parar ao inferno de certeza. Eu espero que o jovem que o venha substituir tenha mais amor pela Batina. Como é que ele se chama? Amar. Amar Vieira. Ele foi professor dele lá nos primeiros tempos do seminário. Um rapaz calmo, introvertido. Um rapaz, nunca nos deu qualquer espécie de problema. Acho que ele é a pessoa certa para a paróquia. Até onde é que ele vai ficar alojado? Em casa da Augusta. E a joaneira? Qual é o problema? Eu vi uma casa respeitável, central, e não lhe levasse com ir cabelo? Olha, eu acho muito bem. Junta-se o útil ao agradável, não é verdade? E a joaneira faz uns cobres. As despesas. Bom, vou andando para o rapaz deitar à minha espera. Não te preocupes, é que tudo bem. Diz isso porque não conheces os meus pais também. Carolina. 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 Eu não te quero com este gajo. O Quimbé é o meu homem, pai. Alberto, então. Deixa-o estar, mãe. Vá, bate-me. Bate-me a mim e ao teu neto. O que é que disseste? Eu estou grávida. Do Quimbé. Como é que te atreves? Meia hora atrasada. Conta-me no ordenado. Eu posso fazer muito por ti, sabe? Não queres falar sobre esse assunto hoje ao jantar? Bom, nesse caso é melhor que nós atuemos. Avisar que vais chegar atrasado. Não faz nada, ninguém trabalha. Mesmo doido. Doido completamente. Não te esqueças de levar o gelo à mesa, não. Na hora de acordar, meu puto, enrolo um pequeno desvio, apanhar o duto da minha esquina. Não sei, não me digas, não perdoo. Se eu não abro, eu estou nos meus clientes. É mesmo assim, sei que leve o movimento, é rendimento. Olá, Rosa. Boa tarde, Sr. Cónigo. Nos vê muito bem acompanhado. Estou muito contente de ter aqui, sabes? Esta paróquia precisa de gente nova, com sangue na guerra, com espírito de missão. E eu sou o seu supervisor. Ótimo. Arranjei-te um quarto, uma casa de uma família aqui assim. É. Tratam de tudo, não tens problemas e sempre é mais em conta, não é? É uma família que nós protegemos. Uma viúva que vive com a irmã e uma filha. E a igreja? A igreja já aqui, homem. Podes dar missa de chinelos, se quiseres. Lá. Menino, temos passarinho novo na costa. Oh, coisinha boa. Oh, coisinha boa. Mas a coisinha boa vem... À espera! Este é um padre novo que vem substituir aquela jiboia na fada. Vou passar a confessar-me todos os dias. Cala a boca, Eres! Deus castiga! Agora estou lá a ver. É só para o aspecto disto. Aqui o Sr. Cónigo esteve a contar-me do tempo em que era seu mestre de moral lá no seminário. Ah,
Espero que não lhe tenha dito nada que me comprometa. Ainda que eu quisesse. Pois que estou a ver, muito miúdo, lá no pátio do seminário, em um canto, adorar a Bíblia enquanto os outros jogavam à bola. Era claro que era. Aliás, ao Sr. Cónigo nunca escapava nada. Diz-me porquê que tens de dizer o que é suposto ser correto. Se toda a gente à tua volta disfarça o afeto. Essa máscara que tu usas pode dar bons pés, mas na melhor das hipóteses só revela falso intelecto. Eu sei que foi assim que te ensinaram a viver. Não me venhas dizer que é assim que eu tenho que fazer. Ver não é pecado. Bebe lá. Já basta as privações que temos de passar na nossa vida. Temos que aproveitar, não é? Vá lá. Melinha, anda cá, filha. Quero apresentar-te o Padre Amaro. Desde que arranjou um namoro sério, anda mais atinada. Mas ainda me dá muitas dores de cabeça. Talvez o convívio com o Senhor Padre te faça bem. Boa noite. Olá. Senhor Padre Amaro, esta é a minha filha Amélia. Prazer. Olá. Por isto é que só hoje para chegar a casa? Estávamos à tua espera para jantar. Bem, eu vou-me deitar. Estou cansada. Senhor Padre, quer um cafezinho? Quer. Senta. Onde é, Kimber? Tens que confiar mais nas pessoas. Deixa-te merdas, desembucha. O que é que há para fazer? Puto. Olha aí. Bem. Chegou a patroa, é melhor ir embora. Oh. Depois dou-te um toque. Para falarmos lá do nosso tal assunto. Tá. E? Vai. Olá. Estou miúdo. Kimbé! Então, meu! O que é que estás aqui a fazer? Avisa-me de sentar, foda-se! Está bem, Kimbé, mas é que está na hora! Sai daqui! Basta! Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oh.
Apontou-lhe a fusta ao senhor, o rasgo do lado do discurso. Para que é que eu estou falando hoje, meu? Até me tratou por senhor. Temos que comemorar uma cena. Comemorar o quê, man? Vou ser pai, meu. Tu vais ser pai, Kimbe. Pai. Tu vais ser pai, meu. Oh. Olá, mestre. Queria agradecer-lhe o que fez por mim. Não. Tens nada que agradecer. Eu sabia que te ias sentir bem lá em casa da Joaneira. Então, e a Amélia? A Amélia? Sim, a Amélia. O que é que tem, Amélia? Bom dia. Ah, esqueci. Olha, viva por aqui. É verdade. Vim cá conhecer o novo padre. Mas, por vistos, baldou-se, não é? Tá bom. Padre Amar Vieira. Muito prazer. Olha. Este é que é o novo padre? É. Você é padre? É, homem. Juro que é. Está bem, pronto. Quero mostrar a igreja. Vá lá. Sim, senhor. Esta semana é a terceira vez que chegas atrasado ao emprego. Qualquer dia és despedida. Despedi-me ontem. Malha-me Deus. Eu quero saber o que é que tu vais fazer da tua vida, hã? Diz-me. Não se preocupe-me. Trate lá da sua vida que eu trato da minha, está bem? Se o teu pai estivesse aqui, não falavas comigo assim. Se o meu pai estivesse aqui, muita coisa seria diferente. Oh, filha, tu não vês que eu estou preocupada contigo, com o teu futuro? Não se preocupe, mãe. Não se preocupe que eu não vou viver à custa de nenhum homem. Isso pode ter certeza. Também te posso explicar melhor, mas sabes, assaltos há todos os dias. Só que aqui nunca tinha acontecido. E os ladrões levaram muita coisa? Sim, senhor padre. Levaram o cálice, que é insubstituível. Não é? Só por mim lá de 50, eu trigo lá aquele. Esqueça lá o cálice, mesmo. O que interessa agora é encher a igreja de fiéis. Já precisa não desanimar, hein? Pede sacrifício e a coisa vai lá. Já estás para beber qualquer coisa? Fazer um viado? Vamos. Agradeço o vosso convite, mas eu acho que vou dar uma volta para o bairro. Ah, estás bem. Nós vamos. Até já. Até já. Mendes, temos aqui muito trabalho. Preciso conhecer esta gente. Quer vir? Que Deus o acompanhe. Até logo. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Ai, Neirita, onde é que está o nosso padre Apolo? Quem? Ai, meu Deus! Ai, que fecho! Ainda me vais dar problema. Ai, mulher, que nada! Ai, eu sabia! Nunca me engano acerca de um homem. Olha lá que estás a falar de um padre. Ah, mulher, até depois. Vai, agora é menos homem que os outros, queres ver? Ai, ainda por cima este tem bom gosto. Olhem lá, meninas, olhem lá. Muito moderno. Modernice a mais para o meu gosto. Isto é a maneira de se vestir. Até parece que anda à caça delas. Oh, eu sabia que o padre era fresco, não pensei que era tanto. Olhem para isto, meninas. Ai, credo, que canhoto! Temos padre. Johnny Boy, anda estressado. Ele assistiu-nos uma beca. Estás armado em karateca, estás-me a dar uma guinda cega. Podes crer que sou karateca, a ti dou-te uma lição. Tu és branco e eu sou negro, boy, até no cinturão. Não venhas com essas dicas, tu sabes que eu sou desnigas. Tu não tens o cinturão, tu pega-me sempre lindo. Isso são muitas cantigas, mas o teu freestyle é meu. E falando em cinto ligas, foi a tua mãe que me deu. Estás armado em Johnny Bravo, mas não vales um centavo. Tu sabes quem é o patrão e eu sei quem é o escravo. Não deixes sair a de certeza, enganaste na campainha. Vê lá esse o teu puto, não nasce com carapinha. Sem matomas, sem coagular. Cheiro, sem dispensar.
Eu não sei que tu és e não vieste, mas aqui no nosso território nós temos as nossas regras, hein? O que é que tu estás a fazer aqui, Ben? Eu sou o novo padre aqui na paróquia. Eu só estava a tentar ajudar. A próxima melhor é ficares na tua igreja. Se te voltas a meter no chamado, ainda vais ter com o teu patrão antes de tempo. Bora. Obrigada, senhor padre. Termina! Eu tenho de ir, obrigada. Padre Amaro, não reparei que já cá estava. Ah, pois não. Espero que a Gertrudes não o tenha assustado. Vou levá-la para o quarto, ela precisa descansar. Não tenho andado nada bem ultimamente. Com licença. Ah, sim, bom. Coitada, pobre mulher. Está agarrada a esta cadeira de rodas há mais de 10 anos. Não sei o que ela tem. Não é só bem. De repente entrou assim neste estado catatónico. Nem os médicos sabem o que é. Coitada. O que é que foi? O que é que se passa? O padre Amar está a olhar para nós. Cabrão do padre, hein? Com aquele arzinho de panelarote. Anda cá. Vamos tirar-lhe a barriga de misérias. Mentira. Obrigado. Tu não costumas vir muito à missa, pois não? Não. Quando morava com os meus pais não vinha. Mas hoje apeteceu-me. As portas da igreja estão sempre abertas para ti. E sempre que precisares de alguma coisa, já sabes, tens aqui um amigo. Obrigada. Talvez volte. Adeus. Adeus.
Mano, o que é isto? Queres começar a Terceira Guerra Mundial, pá? É melhor que estás o porta-bagagens para não dar bandeira, man. É este o material que eu quero que tu guardes, mulher. Estás com medo, é? Vê lá, se não queres alinhar na cena, ainda vais a tempo, meu. A tua foto para aí é gente interessada. Que surpresa, então. Não me digas que é hoje que vais deixar fazer um corte mais curtinho no teu cabelo. Diz que sim, diz. Não. Então. Eu hoje não venho tratar do cabelo. Então. A sério? Deixe-me adivinhar. É o seu Delfim do Padre Amaro Vieira. Exatamente. Prazer. Prazer. Ouvi falar muito de si. O Conde diz que são os mais rasgados elogios. Muito mal. A Beatriz é das pessoas que mais têm contribuído para a nossa instituição. Um exemplo a seguir. Oxalá existissem mais pessoas como essas de visita. Está rodeado de pessoas durosas no lugar. Todos dispostos a exercer o Senado. Em troca de alguma projeção mediática, claro. Infelizmente, hoje em dia, assim, ninguém dá nada sem receber nada depois em troca, não é? Estou desejosa de mostrar os resultados desta angariação. Excedeu em muitas minhas expectativas. Ótimo, ainda bem. Com graças a Deus, vamos poder ajudar os mais necessitados. Dá-me licença. Venha, vamos para o resto da casa. Sim. Sabe que São Sebastião foi um soldado do exército romano? É verdade. Foi condenado à morte por ser cristão e divulgar a sua doutrina. Foi uma mulher que o salvou. Eu tenho uma grande devoção por Nossa Senhora. As mulheres são a base de tudo. É nelas que tudo começa. Às vezes é nelas que tudo acaba. E a sua paróquia está entusiasmada? Sim, estou bastante. Mas é um bairro difícil, problemático. Sabe, muitas crianças têm os pés na prisão. E as pessoas não acreditam que nós queremos simplesmente ajudá-las. É difícil. Há quem os considera um caso perdido. Não acredito em casos perdidos. Sabe, Beatriz, é pessoas assim que eu preciso para me ajudarem na minha missão. Ser padre. São coisas que acontecem, não tem importância nenhuma. Resolvi isto já com um beijinho. Já está. Não se preocupe. É impressionante como estes dois se dão bem. Parece que foram feitos um para o outro. Tanto tanto para pedir à minha Santa Teresinha para isto dar certo. Lelinha, traga a conta, faz favor.
Tenho a certeza que a partir de agora nada será como antes. A população do bairro vai converter-se toda a população. E os bandidos vão usar o terço antes de assaltar as velhas. Os bandidos vão passar a agradecer a Deus o copo de três. As mulheres vão ficar todas virgens, de repente. Com a graça do Senhor. Sim. Bom, sexta-feira é o dia da minha ação social. A babelha, a tua conta. Olá. Apareço na igreja. Tenho o número de telefone se precisarem de alguma coisa. Ai. Padre Mário. Esse mês, desculpa. Não, não faz mal. É que estava completamente distraído. Então, padre, anda na toca do lobo à procura de ovelhas. Obrigado. Porquê? Acha que é uma missão impossível, é? Nada é impossível. Descobri-se aquela merda. Muito menos a Carolina. Carolina, Carolina, tu não falas em mais nada. Abra a pestana, otário. Há coisas mais importantes que a tua dama. Carolina, vá. E se voltas a fazer alguma coisa que estraga a minha cena com ela, eu decapo-te-ia. Eu acabo contigo. Estás a ouvir? Estás avisado, é o palhaço. Seja alguma coisa, senhor padre. Bom dia, Padre Amaro. Bom dia. Tenho de provar o meu café. Não, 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 não. Então, vão lá, vamos fazer mais, está com o martelo abatido.
alguma coisa com o quarto. Se quiser, eu peço à Amélia para mudar. Hein? Podemos fazer a mudança ainda hoje. Não, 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 não se preocupe. Bom dia. Andaste a fazer insónias, padre-mãe. Sabe, eu conheço uma ótima cura para isso. Não tenha vergonha. Se quiser, eu posso ensinar a minha cura. Eu vou trabalhar para a igreja. Bom dia. Bom dia. Eu tenho que ir ao Padre Amaro para deixar passar aqui à porta. Senão ninguém trabalha nesta casa. Libaninho, vá. Vai lá aqui mais cedo para a Dona Ana. Ah, amor, relaxa. Realmente, aquele rapaz é um bocado de mau caminho. É um desperdício ter ido para Padre. Ele pode ter vocação. Mas desperdício é obrigar-me a passar jejum a vida toda. Isso é que é desperdício. São as regras da igreja. As regras. Quem inventou as regras devia ser impotente, com certeza. Sim, sim, para todos nós temos as nossas necessidades. Quem eu disse, meu filho? Olha, vou-lhe dizer uma coisa. Cá para mim, pelo andar da carruagem, este não tarda nada a arranjar sarinhos. Acha? Não acha? É só surgir a oportunidade, vai ver. Descarrega logo o que andou a acumular ali no seminário. Nesse dia até vai cheirar a borracha queimada cá no bairro. Por acaso até cheira. Cheira a quê? Queimado? Ai, porra, com conversa esquecendo a sua irmã no secador. Pois é, uma coisa que eu lhe vou dizer, irmão. Você, antes de ser um padre, é um homem de carne e osso como outro qualquer e ainda nada a fazer. Pois, mas tem obrigações que os outros não têm. Ah, bem. Até eu lá aparecer de lá, a que horas? Oh, Brito, sei lá, a que horas era? Era tarde, não me lembro. Estava. E o que é que ela lhe disse? Perguntou-me se eu desejava alguma coisa. Oh, Brito, o que eu quero dizer com isto é que ontem pela primeira vez, eu cheguei ao ponto de questionar muitas coisas. E você acha que eu nunca me questionei? Eu estou farto de me questionar, homem. A dúvida é uma atitude humana. É, pá, é sinal de inteligência e de sensatez. Então. Eu não me posso esconder que fiquei extremamente perturbado com essa notícia. A Beatriz tem sido uma das pessoas que mais ajudou a nossa instituição e se nos falta o seu apoio assim de repente. Compreendo, mas estou com algumas dificuldades. Você tem sido como uma mãe para estas crianças, para estes jovens, e sem o seu apoio vai ser extremamente difícil continuar, não é? Bom, é o que tem que ser. Iremos nos arranjar, com certeza, desde que não falte pão na mesa. Fico eu. Ah, não, não. Não, Beatriz, de maneira nenhuma, não posso aceitar uma coisa que era da senhora sua mãe. Isso não posso, não. Aceito, peço. Não. Em nome da sua amizade com a minha mãe. Tenho certeza de que ela compreenderia. Muito obrigado, Beatriz. Muito obrigado. Mas qual é a tua? Já disse que te pago, só estou a pedir uns dias. Eu juro que te pago. Dá-me só mais uns dias. Estou a investigar esta história. É uma cena bombástica. Isto, como cair, vai ser uma bomba. Eu não te posso explicar muito bem ainda os pormenores da reportagem. Uma vez que, quando for para o ar, as audiências vão disparar, os gajos vão promover, vai haver mais guita, vão aumentar e vou ter dinheiro para te pagar. Vamos só mais uns dias. Olha lá para mim, olha para a minha cara. Estás-me a achar com cara de palhaço. Então, tu, na porcaria da tua vida, nunca conseguiste fazer uma reportagem de jeito. Agora queres-me convencer que vais ganhar o prémio público? Depois conversamos, eu sei onde é que teve a encontrar.
sinto uma tempestade de sensações. Tão cheios de promessas. Reino. Faz-me teu. Tu procuras paz de espírito. Posso dar-te em qualquer momento. Nunca deste tempo ao tempo, pois não. As coisas têm sentimentos, como as lâmpadas, filamentos, nos sítios onde passamos, ficou. Tu já pensaste, tens uma vida a crescer dentro de ti. Não há nada mais forte do que a ligação entre uma mãe e um filho. E ninguém tem o direito de quebrar essa ligação. Ninguém. Eu agradeço os seus conselhos, padre. Mas eu já pensei muito sobre este assunto. Eu não vou ter esta criança. Carolina, tu estás muito frágil neste momento. Estás cansada. É normal. Mas quando o bebê nascer, quando o tiveres nos teus braços, quando o vires sorrir, tu vais te sentir capaz de fazer qualquer coisa por ele. Não sei. Carolina, não faças nada que te possas vir a arrepender. Fazer uma rusga neste bairro, lembre-se que aqui também existem pessoas sérias e honestas, famílias e crianças, sobretudo crianças. Vamos embora. Então, segue lá a tua. Calma, cabo, assalto, chama espinho, chama pica, povo, puto, vai dar as horas de passo. Sei que me dava jeito. Olá. Agora que os dragões vão saber como é. Vai tudo de cana, tudo. Então. Que é o almoço? Neira, que é o almoço? O que é que tens, mulher? O que é que se passou? Mesmo de sempre. Contas e mais contas. Só para os medicamentos das Gertrudes é uma renda. Bom, talvez isto melhor para o mês que vem. Com o que recebo da renda do Padre Amar. Francisco, por amor de Deus, onde é que tu arranjaste isto? Não interessa. Onde arranjei não interessa. Agora, vais vender isso, pôr no prego, faz aquilo que quiser, mas... Eu não quero o teu nome aí nas bocas do mundo por causa de medo de questões, hã? Eu não sei. Eu nem sei como é que te posso agradecer. É a primeira vez que não sabias. Sempre soubeste muitíssimo, é? Como é que havias de agradecer?
A maneira do costume. Esta gaja anda aqui a fazer. Onde está deitada já? Farto da tua, farto sempre de espiar-me, espiar-me, espiar-me. Por favor, mas está a sabe mais do que pensas. Cala-te! Estou farto de aturar. Olha, olha para mim, estou farto de aturar. Farto! Fala, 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 fala! Na haulet kriki santer di fisaulet kriasomniet Beatriz Amar acha que ele percebe? Deus percebe-nos em todas as línguas. O diabo não. Tem sido aborrecido mal? Está ao menos espera. Estive a pensar e cheguei à conclusão. Não precisava de esperar mais. Tenho tempo. Vocês já vão me necessitar. Ótimo! Ótimo! Diga-nos lá a verdade. Você não resistiu à arma sem herói. É ou não é? Eu não tive essa pretensão. Eu limitei-me só a cumprir o meu dever, mais nada. Bem, o que o Brito quis dizer é que às vezes precisamos ter algum cuidado com a forma como intervimos, percebe? Numa paróquia com tantos problemas, não convém ganhar muito protagonismo. Pois eu lhe digo, isto é uma gente que não se lhes pode dar confiança. E pronto, isto é um bando de prostitutas de rua. Estou a mentir, eu é de prostitutas de rua, que é como as coisas se chamam. E de malfeitores não têm onde cair mortos. Aquilo é a escumalha das escumalhas. Vem lá. Não, mas não é uma questão de desmotivar, é uma questão da pessoa saber o que é. Não deve criar expectativas que depois podem não se concretizar. Sim, meu filho. Sim, mas eu também não quero mudar o mundo. Acho é que devo de ajudar os meus paroquianos naquilo que for possível. Afinal, é esse o papel da igreja, não é? Sim. Meus senhores. Vamos ficar uma oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O João Eduardo esqueceu-se de ti outra vez, não foi? Pois vivo. Já não se fazem homens como antigamente. Ana, faz companhia, para. Ana. Não, vamos entrar, Alex. Obrigada. Vou dar uma volta. Até se me desapareceres. Até amanhã. Até amanhã, Mélia. Que raio de iniciativas é que você quer fazer aqui? Várias iniciativas. Eu acho que é preciso trazer as pessoas de volta à igreja. E já falei com a Beatriz. Ela mostrou-se disposta a ajudar. Portanto, vamos começar a trabalhar. Oh, homem. Mas para atividades é preciso dinheiro. Sim, mas o dinheiro não é essencial. Precisamos é de pessoas. Pessoas que tenham vontade de trabalhar e que tenham um espírito de sacrifício. A instituição que eu dirijo tem apoiado sempre que for preciso. Sempre. Sim, mas não sucede. Ah, não? Acho que podemos fazer melhor. Muito melhor. Principalmente com os jovens. Às vezes basta um bom conselho para mudar uma vida. Oi, oi, oi. Já não vais aqui à barcada hoje. Eu já vi que você está cheio de boa vontade. Mas sabe, estas coisas não se mudam assim de um dia para o outro. Sim, eu sei, Natália. Por isso é que pensei muito bem. Pense na sua vida. Na liturgia, a sua paróquia. Portanto, então, se tem umas paroquianas que o ajudem, eu acho isso muito bem. Claro. Elas que lhe deem uma mãozinha.
Largue-me. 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 Parece-te aqui. Largue-me. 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 Eu sei que é uma loucura, mas quando me beijou foi tão intenso. Eu tenho que me esquecer de tudo. O dia sabe que ele vai ser feliz. O quarto está vazio. O que é que está para aí a dizer, mãe? O padre Amaro foi-se embora sem dizer nada. Por toda a parte. Deixa-me em paz, Quimbé. Eu já tive de me deixar sem paz. Aí, vamos falar. As nossas conversas não levam a lado nenhum. Vai-te embora. É pá, dá mais uma oportunidade. Por nosso puto. A minha vida sem ti não faz sentido. Se tu deixares esquemas e arranjares um emprego decente, eu juro que vou pensar nisso. É pá, mas é assim tão importante que vais-me atrás de um balcão? Ou fazer outra merda qualquer? Eu quero que o meu filho tenha segurança, Quimbé. Com a vida que tu levas, isso é impossível. Tu mais cedo ou mais tarde és encontrado morto numa valeta qualquer. E depois o que é que eu... Tem calma. Consultório aqui, é claro que aprovo. Eu ando há anos a tentar arranjar um lugar para receber os meus doentes. Sabe, para ajudar os que mais precisam, preciso muito mais do que boas intenções. Eu preciso agir, concretizar projetos da realidade. Parabéns, Amado. Muitos parabéns. Obrigado. Meninos, claro, obrigado. Até amanhã. Temos amanhã lindos e sorridentes, ok? Doutor, posso dar uma palavrinha? Claro. Venha cá. É o seguinte, eu sei que normalmente não me dá. É uma figura libanina, não é? Pelo menos não esconde aquilo que sente. Não pode ser recriminado por isso. Mas eu acho que ninguém deve ser recriminado por ser honesto com os seus sentimentos. Acredita mesmo nisso? Claro que acredito. Por que é que não havia de acreditar? Desculpe, Beatriz, tenho licença. Amélia! É melhor voltares. Já devem estar a sentir a tua falta. Nós temos de esquecer o que se passou. Foi um erro que não se pode voltar a repetir. Não sei quem que estás a tentar enganar, amor. Mas... Deus é testemunha. Não pronunciarás em vão o nome do Senhor teu Deus. Foi Ele que decidiu tratar a minha vida. E não há nada nem ninguém que possa afastar-me do seu caminho. Tenta perceber isso, Amélia, por favor. Desculpe interromper. Padre Amaro, a Carolina chegou ao centro. Está mal, pergunta por si. Quando eu senti que o meu filho estava em perigo, eu tive a certeza que não o queria perder. Sempre tive fé que o teu coração falasse mais alto. Eu vou lutar por ele com todas as minhas forças. Se Deus me ajudar, eu vou ser capaz. Não sei como lhe agradecer, doutor Gouveia. Se não fosse o senhor. Coitada, a Carolina é muito delicada. Mas o que interessa é que o bebê está bem, felizmente. A Carolina agora só precisa descansar. Deixa-me-la sozinha. Está tramado. Carolina, desculpa. Eu sou muito estúpido. Tu tinhas razão em tudo o que disseste. Mas se me deres mais uma oportunidade, eu prometo que vou mudar. Foda-se, pá.
Bem-intencionado. Para que graças, é? Isto agora, para a cena ser perfeita, só faltava um gajo ali ao cantinho a tocar violino. Para com essa merda. Estou a falar a sério. Então vais abrir bem os ouvidos. Porque quem te vai falar agora a sério sou eu. Se tu hoje à noite me deixas ficar na mão, eu dou cartinho. Ouviste? Dou cartinho. João Eduardo, nós podemos ir sozinhos. Tu? Tu não saías para a encomenda. Não, nós vamos fazer o que estava combinado. Está bom assim? Eu vou ficar à espera de notícias vossas. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Deus que ilumina os nossos corações, te dê a graça de reconheceres com verdade os teus pecados e a sua misericórdia. Perdoa-me, Padre, que eu pequei. Qual foi o teu pecado? Tenho sido infiel em pensamento. Sempre que faço amor com o meu namorado, estou a pensar noutro homem. São as mãos de outra pessoa que eu sinto. E quando me beija, é o gosto de outros lábios que eu desejo. Eu entrego o meu corpo, mas nunca a minha alma. E esse outro homem de que falas? Desde que nos beijamos, penso nela todas as horas, todos os instantes. Se quer dizer que não estás arrependida? Não. E sei que ele também não está.
Onde é que está o material? Primeiro, quero ver o dinheiro. O puto tem tomates, não há dúvida. É assim, troca por troca, não há negócio. Vai lá buscar o saco. Olga. Não estou a curtir a pinta destes gajos, né? Há qualquer coisa aqui que não está a cheirar bem. Se queres que eu te diga, também tive a seguir ali. Fica a frente, fica a me calma. Yes, please, this area! Foda-se! Vem da puta! Foda-se, vem aí! Vem aqui, quebrando o chute! Anda, fuja, pá! Fuja, eu tiver! É meu clube! Foge, pá! Foge, eu mudei! Foge! Eu não vou morrer aqui hoje! Eu não vou morrer aqui hoje! Onde é que estiveste? Mas parvo-me! Larga-me! A minha tatuagem me dizia onde é que estiveste, nem que seja à força. Eu não me tenho castigações da minha vida. Pablo só te quer comer. Era o meu melhor doente. Um dia apareceu-me lá no consultório com o braço partido. Tinha ido roubar laranjas e o dono apanhou-o. O gajo soltou-me os cães em cima. Saltei o muro e parti o braço. Essa noite levei uma tareia da minha velha. E não te serviu de emenda. Toma juízo. Nunca me vou esquecer do que vocês fizeram por mim hoje. Padre Amaro, ficamos lhe a dever uma a si e ao doutor. Estás preparado? Vamos cozer. Sim. E daqui a dois dias quer ver esta ferida. Doutor, ninguém pode saber o que se passou hoje aqui. O Johnny. Mas homem? Não foi ele. E que imagem dá mais? Preparado? Cerra os dentes. Muito bonito. O que você fizeste? É para mim. Soca. Obrigado, Tiago. É já. Uma carta do bispo a dar uma descompostura por ter reativado o centro sem pedir autorização. As notícias correm depressa. E chegam sempre deformadas ao topo. Se as coisas correrem mal, é crucificado. Percebe onde quer chegar? Há padres que vivem só das aparências, dos estatutos. O que acha que eu devo fazer, então? Aconselho-lhe a ter cuidado.
a estar atento. Por vezes o perigo surge onde menos se espera. Meu Deus, como pode ser tão bom esse mal que tu me fazes, que me obriga a ir em jogo sem figuras nem aço, sabendo que não vou ganhar como nunca ganhei, sabendo que não consigo parar como nunca parei. Como podem mais as mãos ficar tão grandes assim, que as tintas que gravatar cabem dentro de mim? Só pode ser verdade quem me conta a polícia. Eu gosto de gostar e sinto a tua falta todo dia. Já sei que fizeram merda. Tu sabias que podia ser uma armadilha? Foi por isso que os mandaste à frente, por servir disco. Mas quem é que fica a perder? Ainda perguntas, cabrão? Não me leves a mal. Mas eu estou mais preocupado com o meu fornecedor. Para amar, dá-lhe uma dádiva de um santo. Oh, estava mesmo a precisar de alguém com o seu sentido de humor para chegar mais animado. Não estou a brincar. São Sebastião, como sabe, sou uma devota teu. Mas como é que foi possível ter vendido a imagem do São Sebastião? A sua mãe adorava. E era uma coisa valiosíssima. Precisamente. O dinheiro foi diretamente para o centro social da paróquia de São Bernardo. Diretamente nas mãos de Padre Amaro. Eu já sabia que ajudava o Padre Amar, não sabia que era também financeiramente. Finalmente descobri qual é a forma mais eficaz de fazer caridade. Muito bem. Sabe com certeza melhor o que é bom para toda aquela gente. Boa tarde. Boa tarde. Vá com Deus. Senhores, temos aqui uma jogadora de peso. Já fez duas linhas. Parabéns. Se ela continuar com esta pedalada toda, ainda ganha o acumulado. Mas é como se costuma dizer. Quem tem sorte ao jogo, azar ou amor. É um velho ditado. E muito sábio, não é, safado? Não parece que esse ditado se aplica à Beatriz. Mulher tão encantadora como ela deve ter dezenas de pretendentes. 69! Estúpido! 69! Bingo! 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 A Beatriz fez bingo. Parabéns! Parabéns! Beatriz, eu não lhe disse que ganhava o acumulado. Agora? É, vai ter de pagar uma rodada ao pessoal. São as regras do jogo. Parabéns, Beatriz. É mesmo sabido de sorte. Oh, dias, aqui o seu delfim está muito saído da casca. Peguei num partido um prato. Um homem vizinho. Uma mistura de Robin dos Bosques com Dom Juan. Che! Tá! Che! Você usa! Che!
feliz. Primeiro, deves-me um favor. Foi, mas tu conheces-me, sabes? Sabes quanto vou pagar? Deve tempo de pagar, qual é que eu nunca vou perceber? Sabes que eu por ti faço o que tu quiseres. Ótimo. Assim é que eu gosto de ouvir falar. Então, as nossas dívidas vão ficar esquecidas. Ainda levas isto. Mas em troca vais ter que me fazer uma coisa. O que tu quiseres. Mas é que andas a fazer uma reportagem sobre a igreja. Vais meter mais um padre ao banho. Vamos ficar juntos para sempre. Diz-me. Diz-me. Não faças muitas coisas que eu não posso cumprir. Pode ficar mais um pouco. Encontramos aqui à porta da igreja de São Bernardo, isto porque a verdade é que fontes próximas do padre revelaram-nos um episódio recente de assédio sexual entre o padre Amaro e uma das suas paroquianas. É verdade, o padre Amaro a ser acusado de assediar sexualmente uma das suas paroquianas, até ao momento em que o padre tem-se mostrado completamente inacreditável. Quem é que vai passar estas informações à imprensa? Qualquer tipo. Não sabemos palavra, agora quero saber quem foi. Ai, Xuxa, ouvindo, cambada. Espera ali aquela cena que está lá na televisão no Rio Nosso Bairro. Porque a verdade é que numa paróquia próxima, o cônego Francisco Dias está também a ser investigado. É mentira, é mentira. Isto é mentira. Dias, que é próximo para o Mar, é diretor. Cabrão que pôs essa merda assim que fica fora. Está a ser investigado por suspeitas de corrupção ativa e, como se não bastasse, a instrução. É complicado. Mas quem é que pode ganhar com uma coisa destas? Eu sempre ouvi dizer que não há fogo sem fogo. Oh, Joaquina, por favor, já basta o que basta. Pronto, calma, querida Joaneira. Viva aqui um pouco. Vai ver que isso passa. E o padre Amaro? Acham que aquela história do assédio sexual tem algum fundo de verdade? Ele é muito jovem. Mas vocês importam-se parar com esta conversa idiota? O que é que interessa se eles são culpados ou inocentes? O que se passou é verdade ou mentira? Mal está feito. E estamos aqui à porta da igreja de São Bernardo. A população foi se juntar, está aqui para mostrar a sua solidariedade para com o padre Amaro. A população voltada, vem o carro agora a chegar. É o padre Amaro, padre Amaro. A população reage a apelar à chegada do padre Amaro. Quanto dinheiro recebe o seu igreja da Fundação Cónico? A população beija, padre Amaro, quanto dinheiro recebe a sua Fundação Cónico? Sobre o caso de assédio sexual, tem alguma coisa a dizer em sua defesa? A única coisa que eu quero dizer neste momento é que estou inocente de tudo aquilo que estou a acusar. O padre Amaro diz que está inocente de tudo aquilo que está a acusar. Abafar o caso? Mas como é que o bispo está a pensar fazer um milagre desses? Se Deus quiser, para a semana já ninguém se lembra disso, foi o que ele disse. O Amaro não vai nisso. Quando souber quem passou as informações ao jornalista, vai querer pôr um processo por difamação. Se ele for inteligente, fica quietinho até a poeira assentar. Não sei. Não te esqueças que ele tem o povo todo do lado dele. Ele é inteligente.
Ele vai ficar quieto, vocês vão ver. Rapaziada, tem 5 minutos. Putou! Minha sobrinha, quando é que nasce? É preguiçosa como o pai, meu. Dá a ver se tu sais, porque temos a família toda reunida. Já teve mais longe, puta. Acredita que já teve mais longe. Como é que esses gajos nunca passaram aí dentro? Suposto tem-se que é duro, meu. Para nós, para gajos como nós, isto são férias. Olha, eu tento a pintar umas cenas, puta. Ando a curtir um curso de pintura aqui dentro, meu. Quando sair daqui, ainda abro uma galeria de arte. Strikers Gallery. Estás como um herói, hein? O hábito não fez um monge, apenas homens falhados. Crimes são perpetuados num mundo bem real onde não cabem anjos alados. Essa moral que não partilhas, mas edificas. Se contas contigo pelas vidas que complicas. Para pensar no verdadeiro crime. Quando matas, anas, tens um sentimento tão sublime. Como a certeza da paixão que tanto negas. Se não praticas o que pregas, de que valem essas regras. E há tanto mal gosto para os teus colegas. Sabe a corrupção, não há razão de um sucesso. Carolina! Que beijo! O meu filho vai nascer! Disseram-me que a Gertrudes tinha recuperado a fala, ou... Não, não, ela só está um bocadinho agitada, mas é... basta deixá-la descansar, pronto. Mas disse alguma coisa especial, falou de algum nome, ou... Não, disse absolutamente nada. Nada. Bom, de qualquer maneira, é preciso termos um certo cuidado com ela, coitada. Ela, se calhar, está perturbada. Sim, padre, mas não, não fico preocupado. Basta deixá-la descansar, foi só uma má disposição, já lhe passa. Bem, ótimo. Eu vim aqui para falar contigo, sabes? É sobre a reportagem? Exatamente. Já sei quem é que lançou o boato. A Jorge, está mais calma agora, graças a Deus. Bom, e graças a si também, Sr. Padre. Se não fosse o senhor, estou-lhe muito agradecida, a sério. Olha, essa. Amélia, eu vou-me deitar, estou muito cansada. Até amanhã. Até amanhã. Boa noite, mais uma vez obrigada. Boa noite, Rosner. Amélia. Eu te dei-me esta foto. É o teu pai? Porquê que ela arranjou a imagem? Não sei. Espera, não era para te magoar, Amélia. Há outra coisa que quero dizer. E o que é? É sobre o teu caso com o paroquianazinho. É isso. Estás inocente, não é? Foi tudo uma grande calúnia. Coitado. Foi o João Eduardo. Foi o João Eduardo que denunciou aos jornalistas. O escândalo que envolvia Padre Amaro Vieira e o cónigo Francisco Dias não passou de um blefe. Na conferência de imprensa que deu ontem ao final da tarde, o diretor da estação formalizou o pedido de desculpas aos dois visados. Confirmando que as informações passadas na reportagem eram falsas, os resultados da investigação que ainda está em curso apontam para um caso de vingança pessoal. Bem, Melvin, o que é que se passa?
Feita Deus para tirar bêbados todo santo dia. Carlos, porra! Moleques! Olha lá, meu céu, eu não diz nada a todo mundo. As palecas! Não é os amigos do Padre Amaro? Oh, o Padre Amaro, o que achas? O grande herói, o defensor dos pobres e dos oprimidos. O que é que não te vais embora? Nosso querido Padre Amaro ficou na igreja, foi? Deve estar a comer mais uma devota. Vai-te lá embora antes que eu perca a paciência. Oh, socorro. Mas o que é que você está aqui fazer? Então você não devia estar em casa da Joaneira, ali, a prestar-lhe apoio do social? Você devia estar preso. Ah, não digas que isto está completamente preso. Palhaços. Vocês passam a vida inteira a pregar o amor ao próximo e enfiar aquela merda das hóstias para a garganta abaixo das pessoas. Mas vocês não passam de uma cambada de uns filhos de umas grandes putas. Nós temos que dar um nós vermos. Eu mato esta puta. Eu mato esta puta. Onde é que o padre vai com toda a tua operação? Não liga nada, deixa-me adivinhar. Aposto que vai ter com a Amélia. Ela deve estar a morrer de saudades enquanto espera por você. Melhor vá para casa, se não está em condições de andar na rua. Você nunca perde a posa. Mas como tu não precisas de representar uma grande palhaço? Eu sei que tu consegues enganar toda a gente, mas a mim não me enganas. Eu sinto bem que tu és uma fraude. Eu não sei de quem tu estás a falar, Jungla. Por que é que tinha que ficar com a minha Amélia? Tu nunca vais fazer feliz. O que é que tu tens para oferecer? Não tens nada. Não tens nada. O que estás aqui? Cara, com isso, também precisas disso para me lembrar a respeito de defender. Se não vais me lembrar, tu és um cobarde da merda. Calma. Calma. Filho da puta! Embora, Alex, vamos embora. Quero agradecer ao Padre.
Padre Amaro, man, pela organização, o pessoal de Viz, vamos aplaudir o Padre Amaro. Barulho aí, não! Sem mais demora, vamos já chamar aí Kim Bey, vocês sabem quem ela é? GG! Próxima do bairro, amor. É uma filha, não. O Mike, olha bem, e o DJ, compre aí o beat. Eu o beat, nossas qualidades, ok? Confusão, opressão, é uma realidade incerta neste mundo de ilusão. Tu deves estar sempre alerta, atento, nada é oferta para a gente, tudo tem preço. Na vida se diz uma porta aberta, já é um começo. Putos sem opção, sem estudos na construção civil, ou vendem drogas ao quilo pelo cifrão. Como é que tu pudeste deixar isto acontecer, Amélia? Já não és nenhuma miúda. Sempre pensei que tomasses precauções. Não planei nada. Quando eu soube, eu fiquei tão assustada quando tu estás agora. Vamos entrar em pânico. Temos de arranjar uma solução rápida para o problema. Acho que seja tarde. Tu não podes estar a falar a sério. Tu, o grande Padre Amaro, o herói do bairro, o santo Amaro, que aqui é o vosso louvor. Em que mundo é que tu vives, Amélia? Será que não consegues perceber a gravidade da situação? Se isto se descobre, vai ser um escândalo, tanto pôr-te no meu lugar! Tu... já tentaste por mim. Calma. Mister, calma. Eu vou estar aqui para te apoiar em tudo o que for preciso. Nós temos é de tratar das coisas com a máxima discrição. Não vou abortar, amor. Esta criança vai nascer. Tens de remar contra a maré, isso é falta de fé. O bom é quando não cais e mantens-te de pé. Como é que vens? Como é maquilhagem no rosto? Gangster nunca foste e o teu som é um desgosto. Sou oposto, qualquer constrangido, nunca fui deprimido. Com putos no lead e sei que é fedido. Atrofiar, fraquejar aqui não é permitido. Ter comido, não queiras perdido. Mil maneiras sentido de anteiras, comigo não. Queres uma mão? O Johnny é a tua visão. Se acreditas que és capaz, tens aí solução. Tens aí solução, tens aí solução, yeah. Vai, Johnny! Johnny! Kim Bey! Só no barco, só com o futuro! Johnny Boy! Parabéns, meu. Tu mereceste a vitória. Yeah, man, tu também não te safaste nada mal. Como é, meu? O People tem sentido a tua falta. Estás cá de visita ou vieste para ficar? E tu, como é? Eu atinei, meu. Tenho um emprego, a sério. Tenho aquele fixo ao fim do mês, é fixe. Pá, man, tenho aí um esquema 100% garantido, hã? Mas tu agora és pai, tens aí Carolina, a miúda... Aí. 100% garantido? Oh, Kim Bey! Bom grande party, hã? Muito bem, Johnny, parabéns. Preciso falar consigo. É um assunto urgente. Olá. Vou-lhe passar a Cristina. Obrigada por ter vindo. Eras capaz de largar tudo e fugir comigo se te pedisse. O que é que se passou? Estou grávida. Não faças mais perguntas. Devias ter falado comigo logo sobre este. Fiquei completamente desorientado, sem saber o que fazer. Já a viste depois disso? Sim.
Ela está irredutível, diz que vai ter a criança. Essa criança não pode nascer. Padre Mestre, ajude-me. Eu sei que é uma situação muito constrangedora para si. Mas o padre conhece a Amélia desde criança. Talvez seja mais fácil para si convencê-la. Não. Tens que ser tu a resolver isso. Não dramatizes as coisas, homem. Antes de padres somos homens. Os homens erram, como é normal. Tens de ter força, tens de pensar na tua vida. A dizer tem grandes planos para ti. Tem os teus olhos, filha. É linda. Eu. Vem, avó, vem. Não vais pegar na toalheta, Alberto. Então, Johnny, não tinhas ido embora? E foi? Gostas alguma coisa? Fala comigo, Johnny. Aconteceu alguma coisa? Kimbé. Está tudo bem com o Kimbé? Ontem à noite. Sim. Houve um assalto a um banco na Rua da Rosa. Sim. O Kimbé estava no grupo. Isso foi o que matou, Johnny. O que é que aconteceu ao Kimbé? Fala, o que é que aconteceu ao Kimbé? Desculpa do quê? Desculpa do quê, meu? O que é que aconteceu ao Kimbé? Desculpa, Carolina. Desculpa o quê, meu? Desculpa, eu não queria que ficasse a saber por outras pessoas, Carolina. Mas a saber o quê? O Kimbé, meu? Oh, mãe! Nós não temos mais nada para um com o outro. Deixa-me em paz, por favor. Estás a tentar fazer uma loucura. Tu não tens o direito de ter essa criança sem o meu consentimento. Vais acabar de estragar a tua vida e a minha por causa de uma teimosia sem sentido. Uma teimosia? Espera. Eu arranjei uma clínica a poucos quilómetros de Lisboa. É um sítio discreto, calmo, com todas as condições. Tu não vais correr risco nenhum, eu garanto. Tu ainda não percebeste, pois não? Claro que sim! Desculpa. Eu percebi que estás muito frágil neste momento. Não consegues pensar nas consequências. Mas quando isto tudo passar, tu vais acabar por me dar razão, vais ver. É a melhor coisa a fazer. Estão nessa espera esta noite. Garantiram-te os médicos uma máxima confiança. Garantiram? Francisco, todos com quem te deitaste. Já curaste o bar todo. Todo. Cale-se. Cale-se. Cale-se! Eu sou a pessoa que melhor te conhece neste mundo. Tudo o que tu vestes, sou eu que pago. Ter muito cuidado.
entre nós. No fundo, só usaste o corpo para conseguir aquilo que querias, mais nada. És igual à tua mãe. Igual. Lélia? Tenha mais medo de ti. Já ninguém nos pode fazer mal. Agora já pode dormir descansada. O pesadelo acabou. Amélia, temos de ir.
Sabe que São Sebastião foi um soldado do exército romano. Uhum. E foi condenado à morte por ser cristão e por divulgar a sua doutrina. Foi uma mulher que o salvou. Sou muito interessante, senhor padre. Como é mesmo o seu nome? Amar Vieira. Padre Amar. Que é assim que eu tenho que fazer. Mostras um sorriso quando sentes tanta dor. Dizes que está tudo bem. Eu noto um tremor nesses olhos mais precisos do que mil frases. Vejo frustração em tudo aquilo que tu fazes. Vives em função da opinião de alguém que provavelmente nem conheces muito bem. Dois mil anos de erros calculados. O hábito não fez um monge, apenas homens falhados. Crimes são perpetuados num mundo bem real onde não cabem anjos alados. Essa moral que não praticas, mas edificas. Se contas contigo pelas vidas que complicas. Para pensar no verdadeiro crime. Quando matas à nascença um sentimento tão sublime. Como a semelhança de paixão que tanto negas. Se não praticas o que pregas, de que valem essas regras? Piadas de mau gosto para os teus colegas. Segue o coração, não a razão que não sossegas. Só faz o suposto correto para dar um bom aspecto a quem te vi. Só nasce, aceito com voto, mas no teu olhar nosso estás a mentir. Tu és exceção, não tem, não quiseres ser tão. Seres coração e peço que me houvesse. Tu eres um pecado, o amor ao físico ofende. Então, por favor, isso te aprende. Tu és o palco e o cinismo, és o falso moralismo que eu calo. És a censura que ainda atinge o teu alvo antigo. Diz-me que é mau para ti, que julgas o que eu pratico. Mas por trás és capaz de ser alguém que alguém critica.